Começa agora pela Rádio Rio de Janeiro, Momentos com Joana de Angeles. Um programa que trará a você as lições da espiritualidade. Produção e apresentação, Maria de Fátima Miranda. Amigos ouvintes da Rádio Rio de Janeiro, um abraço, que Jesus nos conduza. Estamos retornando ao nosso encontro semanal, estudando ainda, de repente hoje, o último programa do livro O Homem Integral, psicografia da Joana, através do Divaldo Franco, na companhia do amigo Alexandre Bulhões. Muito boa tarde a todos. Não é? Essa voz de barítono, olha, eita, pegamos ele para o Momentos com a Joana. Pois é, nós vamos concluir o livro. O último item é o capítulo 9, que fala do futuro do homem e é sobre a reencarnação. Nós estamos no 14º parágrafo. E aí, o barítono quer fazer a leitura? Posso fazer. Aliás, dissemos muito boa tarde, mas boa tarde, boa noite, boa manhã, boa madrugada, no momento em que cada um assistir. O bom dia para todas as horas. Exatamente. Então, vamos lá. Nos alicerces do inconsciente profundo, encontram-se os extratos das memórias pretéritas, ditando comportamentos atuais que somente uma análise regressiva consegue detectar, eliminando os conteúdos perturbadores que respondem por várias alienações mentais. Continua? Se você quiser, pode comentar. Fique à vontade. Tá, só... Pode concluir com o próximo parágrafo, não é? É, melhor. No capítulo dos impulsos e compulsões psicológicas, o passado espiritual exerce uma predominância irrefreável que leva aos grandes rasgos do devotamento, e da abnegação quanto à delinquência, a agressividade, a multiplicidade de personificações parasitárias, mesmo excluindo-se a hipótese das obsessões. É curioso porque, assim, num primeiro momento, quem pega e faz essa leitura aqui isolada, pode pensar o seguinte, pô, não tem o que fazer. Se é tão impactante assim, não tem o que fazer. É só simplesmente deixar passar o tempo. Mas não é assim. Toda a obra de Joana, e nesse livro ela fala bastante sobre isso, deixa claro que o nosso eu, que é o somatório de todas as nossas existências, de todas as nossas experiências, eles nos trazem ao que nós somos hoje, sem sombra de dúvida. Mas isso não impossibilita qualquer mudança. Sim. Né? Qualquer mudança. Eu lembro, fazendo só uma analogia, eu lembro que uma vez eu tive uma infiltração dentro de casa e a infiltração foi no teto. Então saía pelo bocal da lâmpada, descia água, mas muita água. Eu falei, nossa, tá vazando alguma coisa do apartamento de cima. E a gente começou a procurar e nada. Até que um profissional chegou lá e falou, deixa eu dar uma olhada no teu encanamento. Eu falei, mas gente, está vindo de cima. Espera um pouquinho. Aí ele achou um vazamento num cano meu que era quase no chão. Ué, mas a água subiu? É. A água não teria que descer? Sim. Só que ela chegou num ponto em que estava ali uma resistência muito grande e começou a buscar um caminho mais fácil. Achou o tubo. O conduíte. Exatamente. Ah! E começou a subir. Por quê? Porque era mais fácil. Então, por que a gente está fazendo essa analogia? Porque tudo indicava que a água tinha que descer. Sim. E ela, na verdade, subiu. Transbordou. Subiu. Então, assim, por mais que o somatório que tenha para trás, ele exerça uma influência muito grande no hoje, nós podemos sim obrar, nós podemos sim nos esforçar para modificar isso, né? Esse é o grande objetivo da nossa existência, da nossa estada aqui. É trabalhar para modificar quem somos no intuito de nos tornarmos melhores. Isso aí. Então tem outras situações, que essa do conduíte à água, olha, gente...
Vou guardar isso de lembrança, de recordação. Porque ninguém diz. Ninguém diz, não, a água é do apartamento de cima. Não é. Veio de baixo, pegou, encontrou uma resistência, foi pelo caminho mais fácil. E o caminho mais fácil era aquilo que ninguém imaginava. Tira a foto do livro aí, para você poder acompanhar. Ele tá ali, aqui. Já. Você tá com... Ah, já botou aí? É, o 14º parágrafo e o quinto nós já lemos. Mas nesse 14º parágrafo, fica muito claro que numa existência só, não tem como o ser desenvolver a sua potencialidade divina. Sim. De filho de Deus, não é? E esse iceberg, a parte da montanha de gelo que fica abaixo do nível do mar, que é esse inconsciente que ela vai narrar aqui para nós. Enquanto você falava, observávamos uma coisa. Quando você fez a colocação assim, ah, então, não vale a pena porque tem tanta coisa lá de baixo. Olha só. Mas quando nós estamos numa proposta de moralização, essa nossa reforma íntima, ela começa com pequenas atitudes e escolhas. Mas são gotas, são gotículas de cloro que nós vamos colocando numa água que está cheia de dejetos. Sim. Se você pegar um filtro, não é? A água desce nele barrenta ali, aí chega lá no fundo, ela aquieta-se. Por um período, nós pensamos, abrimos a torneirinha, a água está toda limpinha, tudo bem, mas se não tiver uma boa filtragem, ela vai simplesmente aquietar lá no fundo daquele vasilhame. Você abre a bica e sai aquela água cristalina, aspas. E você está crente que já conquistou valores, que está moralizado, que está arrumadinho. Aí a vida dá uma mexida nas situações, faz um rodamoinho no fundo do vasilhame e aquela sujeirinha vem. Exatamente. Né? E aí você, ué, ou então você vai limpar o filtro, meu Deus, mas olha a lama que estava aqui. Que só estava quieto, não estava sendo trabalhado. Mas se aquela laminha que está ali, você for colocando dia a dia aquela pílula de clorim, né? Aquela gotícula de cloro, vai chegar uma hora que os dejetos serão purificados. Sim. É por isso que nós não podemos transferir para o outro a nossa responsabilidade, não é? E não devemos esperar que o outro construa nossa felicidade. Mas depende de nós. Porque esses dejetos dessa água barrenta é o material de trabalho que nós temos, que é pessoal e intransferível. Eu nunca vou me moralizar cuidando da sua água interior. Uhum. Né? E nem deixando de fazer o esforço necessário. Não é isso? Quer dizer, então... Quem está assim igual a Miranda, carcomidinha de orgulho, egoísmo, coisa e tal, não fique desesperada, porque tudo isso é reciclável. Isso é nisso que Jesus é o médico divino, porque ele tem o magnetismo próprio para nos envolver e nos harmonizar por dentro, a nível de ideias, valores e propósitos, e por fora, porque o homem moralizado por dentro, ele torna-se instrumento de paz. Sim, sem dúvida nenhuma. Sabe o que a gente estava pensando? Você estava falando da questão da água, né? Ela aquietar ali e a sujeira. Nesse período que teve, no primeiro ano aí de pandemia, muita gente falou assim, tá vendo, as águas estão ficando mais claras, estamos na Bahia vendo os peixes, vendo tartaruga, vendo... Gente, a água não ficou mais clara. Foram os dejetos, né, a sujeira, porque as embarcações tinham pararam menos mais gente, circular. Né? Então as embarcações pararam de circular e aquela sujeira ela foi sedimentando, ela foi descendo. E aí deu a aparência, né, deu a percepção foi, a água está mais limpa. Não, ela não está mais limpa. Não despoluiu a Bahia, mas aquietou. E é curioso porque... A gente pode falar o seguinte, falar assim, não, isso aí é só aparência, é mais do que aparência. Isso também nos diz o seguinte, olha, se nos esforçarmos, além, né, da mesma forma que a sujeira ela desce, ela pode ser retirada. Ela vai ser transmutada, é a reciclagem, exato. Que é a água de cloro. Esse cloro é o seu esforço pequenininho, vai lá. Então, assim, não, é só trazer esse exemplo de que, assim, a natureza, ela não se transforma contra as leis universais, né? Tudo é a favor das leis universais, nada contra. Agora, nós podemos
represar momentaneamente esse esforço de renovação ou podemos navegar facilitar a favor ou retardar da maré. Né? É. Vamos nos esforçando de acordo com o exemplo de nosso Mestre Jesus. E agora? Vamos continuar no 16º parágrafo. Só um detalhe, né? Não sei se vocês comentaram, que eu cheguei depois. Um abraço aos nossos ouvintes. Quando a Joana fala... Sabe quem é, né, que está falando? Eduardo Araújo, na área. Quando ela diz que nos alicerces do inconsciente profundo encontram-se os extratos das memórias pretéritas, é o que nós conversamos no programa anterior, né? Que Freud, ele colocava, e a gente até exaltou esse avanço dentro da psicologia, porque o psicanalista Sigmund Freud, ele revolucionou. Porque a psicologia, à época, ela trabalhava em cima da consciência, o estudo da consciência. E ele disse que não, que na realidade nós éramos geridos pelo inconsciente. E foi uma revolução realmente, porque como assim? E ele faz até uma comparação naquele momento, né, de que a nossa mente é como se fosse um iceberg. A ponta do iceberg, que é o que nós vemos, é a consciência, que os pesquisadores da época se concentravam na ponta do iceberg. Ele falou, olha, nós temos que nos concentrar no que está submerso, que é a grande parte do iceberg que está submerso. E aí a Joana exatamente fala o que ele colocava ali, é o seguinte, que a Joana diz assim, dilatando comportamentos atuais que somente uma análise regressiva consegue detectar, eliminando os conteúdos perturbadores que respondem por várias alienações mentais. Então, assim, muitos conteúdos perturbadores, os psicólogos, os psiquiatras, têm muita dificuldade em detectar, porque ele não está na consciência. Ele vem de fatores traumáticos do inconsciente. E aí chega o ponto que o Freud não conseguiu avançar, e nem o próprio Jung. Né? Nem o próprio Jung, à época, teve coragem de proclamar a realidade da reencarnação. Uhum. Apesar dele saber... Ele dizia que não tinha muita certeza ainda, que estava estudando, mas no livro Memórias, Sonhos e Reflexões, que ele conta um pouquinho da trajetória dele, ele claramente deixa ali evidente que acreditava na reencarnação. É. Joana fala, você tem que pegar, e aí era a fala de Freud também, você tem que pegar o que é inconsciente e fazer o que ela coloca aqui. Ó. Ela diz que eliminar os conteúdos perturbadores. O que, que é isso? Qual é o método que o Freud na época utilizava da psicanálise? Ele chegou a trabalhar com a hipnose, mas ele não gostou muito da hipnose porque ele considerava que nem todo mundo era hipnotizável. Então ele não deu sequência. E ele começa com o método da associação livre. Por isso que algumas pessoas se incomodam com a psicanálise, né? Eu particularmente também não gosto do método, mas tem a sua relevância. Era deixar a pessoa falar. E ele ficava atento para pegar o que o inconsciente estava falando ali. Ele ficava com aquela escuta atenta, e aí ele pontuava. Isso que você falou. A pessoa estava falando e não se tocava do que estava falando. E ali, através dos chamados atos falhos, né, quando a gente fala algo que não queria falar, mas, já falei. É o inconsciente falando. Às vezes nós deixamos escapar a nossa realidade íntima, porque ninguém, nem um psicopata, ele consegue enganar o tempo todo. Para quem tem um olhar atento, consegue... Ele não foge. Exatamente, ele não foge de si mesmo. E eu acho que isso aqui é muito importante, você vê o quanto que o Espírito Joana de Ângeles, trazendo esse estudo, né, da série psicológica, contribui não somente no nosso entendimento da doutrina, mas também contribui com os nossos profissionais da área de saúde psíquica, né, nossos psicólogos, psiquiatras, que têm a mente aberta de refletir o quanto que a realidade de olhar para nós como espíritos, o nosso inconsciente, ele vai muito além do inconsciente freudiano. Porque o inconsciente que Freud colocava é do nascimento, sim. Né, desde a vida intrauterina até hoje. O inconsciente que Joana fala aqui é o inconsciente das diversas e diversas existências que nós já tivemos sobre
esta Terra e outros planetas, quiçá. Sim. Somos um ser extremamente complexo. Daí a dificuldade de se entender o que, que vai nos nossos pensamentos, no nosso coração. É um desafio para quem trabalha na área da saúde mental. Por isso que o autoconhecimento não é fácil. A doutora Anise, outro dia, né? A doutora Anise da Silveira, outro dia, uma mensagem, né, que chegou até nós, ela comentou que... E ela realizou um grande trabalho na área de saúde mental, da psiquiatria, né? Ela revolucionou, de certa forma, o atendimento aos nossos irmãos que sofriam de alienação mental. E a doutora Anise, em uma mensagem, diz: ah, se eu soubesse disso quando eu estava encarnada. Por quê? Com todo o amor e dedicação que ela tinha, ela realizou muito. Mas com o conhecimento que ela tem agora do plano espiritual, ela olha para um paciente psiquiátrico, ela enxerga muita coisa que naquela época ela ainda não conseguia compreender, não é, Miranda? É, ela vai falar da intensidade e profundidade do íntimo do ser. Muito interessante. Sim, hoje a gente sabe, e isso faz mais sentido, né, que nós somos o somatório dos nossos egos, né, dos nossos personagens, enfim. As personas. As personas. E aí faz mais sentido. E não como processo de fuga, falar, ah, mas isso foi lá atrás, eu não sabia. Não, é para entender, por exemplo, como às vezes as pessoas têm certas fobias, e a gente fala assim, mas por que que fulano tem essa fobia se nunca passou por nenhum trauma? Passou, só não passou nessa vida, nessa existência. Por isso que Jesus vem, não julgueis. Exato. Porque todos saímos do mesmo processo, né? De acúmulo de equívocos para depois despertarmos. Isso aí. Vamos lá, quem vai ler agora, o barítono ou o auxiliar do barítono? Pode continuar a ler aí, continua a ler aí. Na imensa, não é isso? É. Na imensa panorâmica dos distúrbios mentais, especialmente nas esquizofrenias, destacam-se as interferências constritoras dos desencarnados que se estribam nas leis da cobrança pessoal, certamente injustificáveis, para desforçar-se dos sofrimentos que lhes foram anteriormente infligidos em outras existências pelas vítimas atuais. Nossa. É profundo. Na imensa panorâmica, especialmente as interferências constritoras dos desencarnados. Assim, a gente estava até há pouco, de certa forma, falando sobre isso, né? A questão das obsessões, das influências, disso e aquilo, com relação aos desencarnados. Mas, independentemente disso, nós precisamos sempre olhar e nos questionar, ter aquele olhar da análise, da autoanálise, né? Da observação constante, e sempre questionando, tá certo, não tá certo, vale, não vale, posso melhorar, posso... O meu esforço em relação a esse acontecimento que está naquele momento ali que eu estou vivenciando, está de acordo, não está de acordo. Então, assim, no momento que a gente começa a questionar um pouquinho que seja, né, um pouquinho que seja, a gente se coloca... à disposição, ou melhor, se coloca em disposição para receber as boas influências. Né? E isso nos ajuda muito nessa caminhada. Pode continuar, Alexandre, a leitura. Não, antes dele continuar, né, vamos pegar aqui, porque a Joana coloca: na imensa panorâmica dos distúrbios mentais, especialmente nas esquizofrenias, as esquizofrenias são um desafio, né? Quem lida com a esquizofrenia realmente é uma doença psíquica impressionante, que ela desorganiza completamente, muitas vezes, a realidade da pessoa. A pessoa entra numa outra realidade. Sim. É claro, tem a esquizofrenia mais leve e tem as esquizofrenias mais graves. E a base da esquizofrenia é a perda de contato com a realidade. A pessoa vive no mundo Fica dela. No mundo interior, que são as marcas lá de trás. E é um tormento, porque muitas vezes está incluído nessa patologia psíquica, né, a questão que ela coloca aqui, das interferências constritoras dos desencarnados. Então, o desencarnado, né, o obsessor, aproveita a fragilidade, né, o psíquica daquele indivíduo, e começa a criar um inferno na mente dele, sobretudo com a mania de perseguição. Sim. A pessoa acha o tempo todo que todos estão contra ela, tudo que se fala ela entende que é
para ela. Perseguição, isso. Ela acha que está sendo vigiada, ela chega ao ponto de achar que está sendo monitorada. E aí, volta a dizer, como fica a situação de um psicólogo e de um psiquiatra que não conhece isso, Alexandre Bulhões? É muito complicado. Sim. Porque tem duas situações aí que ele, muitas vezes, não tem como avaliar. Primeiro, que espírito é aquele? Da onde vem esta esquizofrenia? Da onde vem este processo de fuga da realidade? Porque é uma fuga. Vem de vidas passadas, normalmente. De onde vêm os cobradores? Muitas vezes, de vidas passadas. Foram agredidos, foram humilhados, foram mortos e agora buscam vingança. Então, aquele profissional que tem o conhecimento espiritual, ele realmente ele consegue entender e fazer uma diferença maior na vida daquele paciente, pela compreensão que no futuro todos os profissionais terão. É o acolhimento que a doutora Anise deu, né? Porque ela nunca revelou nada do que ela entendia para ninguém. Ela não se colocava como ser religioso na ideia de religião do mundo. Mas ela fazia uma leitura do íntimo daqueles pacientes a ponto de deixá-los totalmente à vontade. Olha, nós não vamos terminar hoje, hein? É o que eu estava observando aqui. É bom porque a gente vai poder trabalhar mais ainda o tema, não é? Já estamos chegando aí perto do final já. Dá para ler mais um pouquinho. Só um parágrafo agora. Vamos lá. Então, vamos lá. Diante das ocorrências do déjà vu, os remanescentes reencarnacionistas estabelecem parâmetros sutis de lembranças que retornam à consciência atual como lampejos e clichês de evocações, ressumando dos conteúdos da inconsciência ou da memória extracerebral do perispírito, oferecendo possibilidades de identificação de pessoas, acontecimentos, lugares e narrativas já vividos, já conhecidos, antes experimentados. Desfilam, então, os fenômenos psicológicos das simpatias e das antipatias, dos amores alucinantes e dos ódios devoradores que ressurgem dos arquivos da memória anterior ante o estímulo externo de qualquer natureza, que os desencadeiam, tais um encontro ou reencontro, uma associação de ideias, a atual revelando a passada, uma dissensão ou um diálogo, qualquer elemento que constitua ponte de ligação entre o hoje e o ontem. Pode Nossa. Comentar. Vocês podem comentar aí, aproveita cada um tempinho, ainda tem. Tá, né, eu estava lembrando aqui, como isso acho que aconteceu já com todo mundo, comigo muito, de eu entrar no local, eu falei, gente, eu conheço isso e nunca tinha estado ali, nunca tinha estado em um local parecido, mas a percepção que eu tinha é como se eu estivesse retornando. E isso acontece com relação às pessoas, é o que está descrito aqui, foi muito bem escrito, né? Olhar para alguém e falar assim, nossa, que pessoa agradável. E eu, no máximo, troquei meia dúzia de palavras. Né? Ou então alguém que chega, às vezes a gente nem fala, mas a gente olha para a pessoa e fala assim, a postura dessa pessoa, o olhar dessa pessoa, e a gente já tem uma antipatia. De onde vem isso? O acaso não existe, né? Exatamente. É. Então, por isso que a gente sempre fala, vamos aproveitar as ocorrências na nossa vida, e a gente citou, né, um pouco antes, com relação à família, né? Nosso encontro anterior, com relação à família, que é o nosso laboratório, que não está ali à toa, aquilo que incomoda é a oportunidade da gente trabalhar. Então, vamos ficar mais atentos a isso. Fulano, não sei, cara, tem alguma coisa ali? Tem, com certeza tem. Tem alguma coisa. Tem alguma coisa que acabou o nosso horário, mas o Alexandre Bulhões vai continuar conosco semana que vem e nós daremos continuidade aí tentando terminar o livro Homem Integral. Muita paz a todos. Gotinha. Vamos lá, um abraço. A Rádio Rio de Janeiro apresentou Momentos com Joana de Ângeles, um encontro com as lições da espiritualidade. Produção e apresentação, Maria de Fátima Miranda. Música.